Chegamos, rapaziada. Olha isso aqui, mano. É isso. É isso que a gente veio buscar. Tem uma frestinha. Vou tirar isso aqui. Vai fazer barulho. Fudeu. Pode não correr, pode não correr, não. Pode não correr. É isso mesmo, mano, tô indo agora na casa do Thiago Reis e eu tenho um melhor plano pra gente descobrir de uma vez por todas qual carro tá naquele container, tá ligado? Hoje, rapaziada, eu vou contar esse plano pra vocês. Tá eu, o Bruno e o James. A gente vai fazer um esquadrão pra destruir o container e mostrar, mano, o carro misterioso do Thiago. Mano, assim, o Thiago não deve ter feito tanta segurança nesse negócio, porque a gente vai conseguir destruir com uma marretada. Mano, nós vai destruir. Ele fez madeira. Não, nós vai acabar com tudo, rapaziada. Então, vai ser sem perdão, tá ligado? A gente vai destruir tudo. Vai ser sem enrolação, né? Vai chegar, destruir, abrir e mostrar. Isso. Demorou, então. Sem... Mano, não vai ter nada de tipo... Ah, mas não. Vai chegar. A gente vai passar ali, vai comprar um corta-cadeado, que é a casa do Thiago, depois que você entra no condomínio. Ela é cercada só por arame, tá ligado? Aquela cerca. Alambrado. Alambrado. A gente vai comprar um corta-fio. Vai entrar, mano. Tá louco, viado? Que susto, pensei que era o Thiago. Caralho, vamos recrutar um pouquinho. Você quer ir também? Dá uma marretada no carro novo, Thiago? Bora. Carro novo? Bora. Eu acho que ele comprou um Tesla. Não ia deixar o Tesla naquela. Naquele quadradinho. Eu acho que é. É, mano, Thiago é louco. Não cabe um Tesla lá, mano. É muito pequenininho aquela caixa. Você vai ver. Você vai junto, bora. Sério? Você vai comigo. Agora, né? Parece agora. Que é grande? Parece. Mano, eu cheguei lá. Mano, é daqui até aquele bagulho lá. Parece que tem um caminhão lá dentro. Sério? É gigante. Pedro, é muito grande. No o vídeo... Dobrou um mantinho lá naquela caixinha lá. Eu acho que não. Bora, mano. Mais, bora. Bora, bora. Então, vambora, rapaziada. O bagulho vai ser o seguinte. A gente vai catar, vai entrar no carro, vai comprar o corta-fio, vai cortar o alambrado, vai cair pra dentro. Mano, tipo, sem medo, tá ligado? Sem medo de nada. Mano, eu acho melhor a gente se reforçar. Do quê? Sério? Será? Mano, mas é o Thiago, se ele vier com isso aqui, não, ele vai saber. Será? É, mano, é o Thiago, tipo, pô. Mas a Tamires não é gente, uma dessa. Tá bom, melhor não. Melhor não, bora. Vamos fazer o seguinte, a gente vai entrar, o papo é reto, é hoje, tá ligado? A gente vai, mano, a gente vai chegar o seguinte, vai chegar lá, vai pegar o corta cadeado, mano, corta, já vai ter o buraco, tá ligado? Vai cair pra dentro da casa dele. Fechou? Depois vai cair pra casa dele, mano, vai correndo, eu vou pegar essa marreta e já vou dar no primeiro. Eu vou dar, pau! Eu vou dando voadora. Demorou, mano, vai derrubar. Tem que cair em cima do carro. Não vai derrubar, vambora. É, rapaziada, peguei um corta-fio agora. Agora, ó. Bora, Léo. É isso, pai. Alô? Fala, meu lindo. É, já entrei. Resende liberou nós. Obrigado, nego. Tô indo lá na casa do Thiago. Quer que eu passe aí depois? Fechou, bicho. Tchau. Mano, vambora. Resende já liberou nós. Mano, é muito bom o Resende tá liberando nós, mano. O Resende tá, ó, tá lado a lado comigo, meu parceiro. Mano, até o Resende quer saber qual carro que o Thiago tem. Juro. Eu acho que ele deve saber. Eu acho. Será, mano? Eu acho que o Thiago deve ter contado pra ele. Não sei, mano. Eu perguntei pra ele, ele foi bem sincero. Ele, tipo, tava perdido. É aqui que é a casa dele, né? É. A toca. A toca do bicho. Ele falou que só ia liberar eu, mas ele não tava em casa. Ele falou que se pá, de tarde ele estaria. Depois vai passar lá. Mano, estamos chegando na casa do Thiago, rapaziada. Vai chegar corta-fio. Pouquinho, bagulho louco, mano. Vai ser tipo... Terrorista. 007, tá ligado? É mesmo. Chegar, vamos passar o corta-cadeado. Entrar pra dentro, destruir o barracão e já era. Ver pai. Carro que é. É. E mostrar. Vou levar até a chave embora. O dia que ele for andar, não vai conseguir. Rapaziada, acabamos de chegar aqui na casa do Thiago, tá ligado? Vamos ver se tem alguém aí. Mano, eu vou deixar o carro. Eu também. Deixar o carro já posicionado pra na hora que vai vazar. Deixar já no jeito aqui, ó. E é o seguinte, rapaziada. Tô esquematizando. Um plano, vambora. Mano, é jogo rápido. A partir de agora é jogo rápido. Vai, pega os bagulho. É só filmar o carro e vem falar. Vai. Ah, moleque, que boa. Viu? Pula a grade. O motor lá. Mas dá pra ver. Roda. Tá abrindo. Aí mesmo. Tá abrindo.
Vai. É, rapaziada. Vai, Bruno, vamos, Bruno, vai. Mano, entrando. Entra pelo mato, entra pelo mato. Ô, rapaziada, tamo dentro. LOL, fica quieta, LOL. Tô. Tô com mijão, tô com mijão. Vamos ver se o Bruno quer me dar. Marrita, marrita. Isso. Ai, caraca. Isso. Puxa. Abriu. É agora, moleque. Não sai, viado. Quase. As honras é sua. Valeu. É isso. É, o Thiagão escondeu por tanto tempo. Já era, rapaziada. Esse aqui é o carro novo do Thiago Reis, mano. Vai! Vamos, Bruno! Olha, ali, galera! Ai, filho da mãe! Ai, mano! Nossa, viado, ele me deu tanto susto, né? Viado! Nossa senhora! Eu não sabia que ele tava na casa! Caralho, velho! Tentei roubar a moto dele, mas não consegui dar partida no pé. Nossa! Melhorzinho, ligou aí. Mano, eu abri, mano. Vocês viram que carro que era? Eu não consegui, o tempo começou a estourar lá. Mano, eu não vi que carro que era. Você gravou, James? Não consegui. Você não gravou? A tábua caiu em cima da câmera. Quê? A tábua caiu em cima da câmera. Você não gravou que carro que era? Não gravei. Poxa! Pariu, James. Mas ninguém conseguiu ver? Não. Eu vi que tava tampado. O carro não tem bunda. Como assim? O carro é desbundado. É porque ele não é pessoa, né, Bruno? Acho que ele é um carro, né? Verdade. Poxa, mano. Chegamos perto assim, mano. Perto assim, vamos mano. Na frente de novo? Mano, nós conseguimos o bagulho, tá ligado? Eu fiquei esperando você pra dar as ondas pra você. Por isso que eu não puxei a tábua antes. Mano, ele começou a rasgar. Não, mano. Eu acho que se nós tivesse ido pegado o Thiago, não conseguia ver, mano. E se nós dar uma passada lá, que às vezes ele arranca a tábua pra arrumar? É, vamos dar a volta na casa dele. Consegue ver, entendeu? É, mano. Vamos. Rapaziada, a gente vai dar a volta na casa do Thiago. E, mano, tem como a gente ir por trás e ver pelo alambrado, tá ligado? Que agora eu acho que ele vai tirar a capa do carro e não consegue ver. Vamos lá. Se você ficar dando aqueles tirinhos lá, mano, dói. Pegou um no meu braço, mano. Não, pegou nas minhas costas, doeu pra cacete. Safado. E eu levei um susto, mano. Minha adrenalina foi lá em cima. Eu também. Eu não sabia que o Thiago tava em casa, mano. E a Pérola saiu gritando. A Pérola, mano. Você viu? Eu vi. Do nada. Linda. Rapaziada, a gente voltou por trás da casa, tá ligado? E o que a gente vai fazer? A gente vai entrar pelo mato. Eu não acho por quê, ele tá longe. A gente vai entrar no mato. A gente vai entrar pelo mato e vai tentar conseguir ver o carro, tá ligado? Aqui, ó. Vou deixar o carro ligado, mano. Deixa as portas abertas. Aqui é a casa do Thiago, ó. Aqui. Nada. Vou tentar achar um lugar. Aqui, ó. Não dá pra ver, mano, porque a madeira que eu destruí tá do outro lado.
porra, que ele vai voltar com a câmera? Nossa. Vai lá. Bruno, sai correndo e tenta gravar o carro. Senta aí. Ah, viado, ele viu. Vai, vai, não, viado, ele já viu. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Calma aí, meu cu tá preso na trampa. Ô, viado, você fica entrando aqui agora. Ai, socorro. Você quebrou tudo o meu bagulho, mano. Ai, James, tá doendo, viado. Entra lá dentro. Olha, Leonardo, você tá fudido, Leonardo! Não sou eu! Não é você! Ah. Não é eu! Thiago! Ô, Tamires, faz um cafezinho pra nós, hein, Tamires? Caramba, Bruno, você fez muito barulho! Eu tô indo! Nossa, aí. Corre! Corre, caralho! Corre, porra! Corre, porra! Corre! Corre, corre! Corre. Já era, mano, hoje não vai dar pra vir! Já era, mano, hoje não deu. Mas dentro. Mas dentro. Fica a bunda presa na ferpa, mano. O que aconteceu ali? É sério, entrou, tinha uns grampos assim, ó, minha bunda entrou. Você fez muito barulho, Bruno. Ah, não teve como, mano. Você fez muito barulho. Caraca, ai. Tinha que ter esperado um pouquinho ele sair. Ai, mano, foi bom. Coloca o dedo aqui rapidinho, então. Mano, de verdade mesmo. Eu acho, editor, coloca um câmera lenta na hora que eu tiro a tábua, mano. Eu acho que deu pra pegar o carro. Eu acho que deu. Tomara. Vambora, vambora, vambora.